Ai, que sono! O sol acabou de nascer. Franzinha! Franzinha! Franzinha, acorda! A gente precisa levantar. Já amanheceu. Sol. Nossa, Wizinho, o que foi aquilo ontem, hein? Não sei, era algum tipo de bicho. Não sei que bicho que era não, fazia um som esquisito, né? Será que era um cachorro? Não dava pra ver a noite. Não dava pra ver, tava muito escuro. Sorte que a gente usou isso aqui, né? Se a Larissa não dá isso pra gente, como que a gente conseguiria chegar até aqui? Isso é muito legal. É, eu fico pensando, como pode, né, pegar fogo e não apagar? Eu também. Bom. Interessante. Isso é muito pra minha cabeça. O que eu quero agora é comer o pão. Olha, tá bom ainda, tá molinho. Dá, que eu tô com fome. Vai comer inteiro ou vai dividir em dois? O que você acha? Quanta fome você tá? Muita. Então tá, entendo. Porque eu também tô com muita fome. Já ouviu isso? Ouvi. Eu vou lá ver o que é. Luizinho, não. Depois de ontem você vai lá ver o que é. Vou. Mas eu vou com isso. Cuidado, então. Bicho é esse? Franzinha, eu acho que é um besouro gigante. Cuidado, Izinho. É só um besouro. Ai, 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 Franzinha, me ajuda. O que aconteceu, Izinho? Me ajuda, espinho. Ai, ai. Calma. Me ajuda. Calma. Não. Oh, menino! Tudo isso por causa de um besouro! Eu não gosto quando vocês mentem pra mim. Se vocês estiverem com meus filhos... Não, olha, eu não quero nem saber. Se eu vou ter que fazer do meu jeito mesmo? Peraí, eu tô recebendo outra ligação. Não saia daí. Eu vou voltar a falar com você. Oi, Dani, tudo bem? Você não vai acreditar! O Izinho e a Franzinha estão na rua! Estão por perto! O quê? Liga a TV agora, no canal 3! No canal 3? Eu sei onde é esse lugar! Ó, eu tô vendo aqui que vocês não estão com meus filhos. Podem ficar tranquilo, tá tudo certo entre a gente. É tão bom ficar de barriga cheia, né? Sim. Nossa, eu gostei dessa sombrinha aqui, né? Muito boa também. Muito boa. O sol anda quente, mas a gente precisa pensar em alguma coisa pra ganhar dinheiro. Tá, mas o quê? Você tem alguma coisa assim em mente? Eu tenho alguma coisa nas minhas mãos, Franzinha. Não, isso... Malabarismo, igual o do coco, só que, ó. Não, Izinho, você não deu certo com o coco, imagina com isso aí. Eu não dei certo porque eu tava sozinho. Se você me ajudar. Se você me ajudar, dá certo! Não, eu não levo jeito pra essas coisas, Izinho. Você precisa me ajudar em alguma coisa, sabia? Não pode ser só eu que faço malabarismo. A gente precisa ganhar dinheiro. Vamos tentar. Tá bom. Vou tentar, hein? Não sei se vai dar certo. Vai dar certo, sim. Vai. Lá vai, hein? Vai. Agora junto. Tá dando certo, não. Eu disse. Não, Franzinha, é melhor eu fazer sozinho, eu acho. Eu também tô achando, eu falei pra... Devolve. Deixa eu ver. Uou! Acho que dá pra ganhar algum dinheiro com isso. Que Mas acha? Você vai comigo. Porque, tipo assim, você tá bonitinha, eles vão querer te dar dinheiro.
Entendeu? Tá. Porque olha o jeito que eu tô. Então vá. Pra que um sol quente desse? Porque o sol é quente. Tá ouvindo? Tô. Que barulho é esse? Estranho. Barulho de ferro batendo. Tá vindo daqui, ó. Aonde você vai? Vizinho, por que você é curioso assim? Eu ouvi daqui o barulho. Vizinho, cuidado. Não, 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 não! Sai, sai! Sai, sai! Vizinho! Franzinha, é ele! É ele! Sai! Tá bom, para, parou! Você já sabe que não tem, não adianta fugir, né? Tá, tá bom, eu já sei. Vocês vão me obedecer agora. Como você fugiu da prisão? Isso não interessa. Nossa. Eu avisei pra vocês. Tá, tá. Andando. Não... Vai. Tá, tô indo. Acabou. Nem adianta correr. E agora? Sei. Sobe. O que vai acontecer com a gente? Vai. Filhos! Pai! É o pai! É o pai, Vicky! Rápido! Corre! Ele vai pegar o carro, ele vai vir atrás da gente. Não se preocupa, Franzinha. O nosso pai vai conseguir!